Muito estimados irmãos, internautas que nos seguem, nós estamos na nossa peregrinação, chegamos hoje agora, já no início da tarde, em Nazaré, em Israel, cidade de Nossa Senhora. Estamos aqui já acomodando para o nosso descanso, o fuso horário daqui para o Brasil é de 6 horas. Lá em cima a gente já pode ver uma mesquita, igreja. E aqui embaixo nós temos, lá mais ao fundo, a Basílica da Assunção de Nossa Senhora. A Virgem Maria morou aqui, ela nasceu, cresceu neste lugar. Aqui a gente tem as mesquitas, os minaretes, muitos muçulmanos nessa região. Cidade de Nazaré é uma cidade de 70 mil habitantes. É uma cidade bonita, Israel todo é primeiro mundo, aqui dá para ver, é uma cidade bem arrumada, é uma colina, e a Virgem Maria muitas vezes certamente passou por esses lugares aqui, e lá ao fundo a sua igreja, a Basílica, onde nós vamos celebrar a missa amanhã às 11 horas. De forma que esta nossa peregrinação não é um turismo, mas uma peregrinação de espiritualidade, e amanhã a gente vai celebrar a missa nas intenções de todos vocês que rezam conosco, que nos acompanham nesta peregrinação. O estado de Israel é um estado muito próspero, aqui está o clima ameno, não está nem quente nem frio, está normal, tranquilo, e chegamos agora há pouco, foi uma viagem longa, cansativa, de Roma até Tel Aviv, depois de ônibus, cerca de 2 horas e pouco até aqui em Nazaré, onde começaremos a nossa visita. E amanhã a gente faz uma filmagem lá da nossa querida Basílica da Assunção de Nossa Senhora, cuidada pelos frades franciscanos. E assim vamos rezando por todos vocês. Nós pegamos um surto de gripe e muita gente afônica, inclusive eu, sem voz direito, mas já está passando. Um grande abraço a todos vocês, estamos rezando pelo nosso país, pelo nosso povo, pela nossa igreja, nossas dioceses, suplicando as graças de Deus e a intercessão da Virgem Maria. Que Nossa Senhora, que andou por esses lugares, que aqui cresceu, que aqui viveu, que aqui recebeu o anúncio do anjo, interceda por você, pela sua família e por todos nós. Um grande abraço.